22 de setembro, Tamires e Marcos, nunca mais será o mesmo na vida de vocês. Nunca mais. Os 22 de setembro vindouros, sempre haverá razões mais que especiais a ser comemoradas. Um ano de casado, 10, 20, 50. Porque o casamento é a solidez de vida do ser humano. Casamento é a base para se encontrar o leme para uma vida correta, uma vida de paz. Casamento é um laço de amor, não apertado como um abraço, mas firme o suficiente para não se desfazer com o tempo. A palavra de Deus na sua Bíblia Sagrada diz no livro de 1 Coríntios capítulo 13, um texto bastante conhecido, quando ele diz assim: ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos, se eu não tiver amor, serei como um símbolo que tinha ou metal que sou. Ainda que eu tenha o dom de profecias, para dizer ao monte, saia daqui e vá para acolá, se eu não tiver amor, nada adiantaria. Travel the world with you, 'cause I know where you'd go, and I know you've wanted to, since I let you close. And I see the water as we fly to Rome. If we have a daughter, I'll make sure she knows. É complicado, por em tão poucas palavras, em tão pouco tempo, o que sinto por você, o que você consegue fazer comigo. Lembra? Há um certo tempo atrás, você me pediu uma forma carinhosa de te chamar. Um momento. Naquele instante, pude perceber, mais do que nunca, o quão você é especial, que você era minha fonte de luz, me iluminava, que havia recebido um presente, a minha estrela, o meu amor. O teu sorriso já diz tudo. Em teus olhos, posso ver que esse momento é especial, é único. Você é tudo com que eu já sonhei. Estou realmente feliz, pois tenho a oportunidade de fazer a pessoa mais encantadora da minha vida feliz também. Não só hoje, mas pela vida inteira, porque temos uma vida a viver que será bela e cheia de momentos, os nossos momentos especiais. Quero estar ao teu lado e juntos construir a nossa família. Quero estar contigo até meus últimos momentos. Eu te amo. Somebody said that you know and you know. That's all I got, so I go with the flow. And nobody died playing safe on the ground. We'll only fly if we don't look down. If we don't look down.
inside to sing without making a sound. We only fly when we don't look down. If up's all we got, then we go to the ground. To catch you whenever you're looking down. The sparrows tend to fall asleep. The wind doesn't speak to me no more. The water that becomes the sea, it holds me until I can't breathe at all. I dream of things I've never seen. The sunlight doesn't wait for me. Oi, amor. Enfim, nosso dia chegou. Mais de um ano de preparativos e hoje estamos aqui, diante de todos os nossos amigos, familiares, para celebrar nossa união, nosso amor. Lembro como se fosse ontem, quando saímos pela primeira vez. Estava esperando a sua mensagem, avisando que estava saindo do consultório. E logo ela chega. Só que ela me avisava que você estava na rua de casa. Meu Deus, naquele momento, senti meu rosto pegar fogo. Corri para a casa do Beto e falei: louco, ele está aqui na rua de casa. E o Beto me disse: desce e abre o portão, louca. E eu fui, toda feliz e eufórica. Parecia uma criança quando vai ganhar o melhor presente da vida dela. E realmente eu ganhei o meu melhor presente. Meu presente enviado por Deus. Você. Amor, não te prometo todos os dias flores, porque nem todos eles serão floridos. E nem todos os dias ensolarados, porque teremos dias nublados também. Mas prometo em todos eles ser sua companheira, te dar amor, carinho, ser sua amiga e seu porto seguro. Juntos vamos progredir, ter a nossa família, nossos filhos e nossos netos. Que seja assim por pelo menos uns 100 anos, hein? Obrigado por tudo, por ser o meu porto seguro, ser esse homem maravilhoso e de um coração enorme e bondoso. Vou terminar dizendo o que eu nunca me canso de te dizer. Você foi, é e sempre será minha melhor escolha. Meu presente de Deus. Eu te amo. Inside my mind as I try to say goodbye. There was more than one heart that stopped that night.
I'm honest, I'll keep you safe inside my mind as I try to say goodbye. There was more than one heart that stopped that night. Quando ele diz, Tamires e Marcos, o verdadeiro valor de uma família está no caminhar de mãos dadas, seguindo os mesmos passos, trilhando a mesma estrada. O verdadeiro valor de uma família está nas palavras que saem da boca, palavras que devem exaltar, acalmar, palavras que devem enaltecer. O verdadeiro valor de uma família, segundo ele, está ao fazer de uma edificação civil um lar e fazer desse lar um ninho. Turn your magic on with me, she'd say. Everything you want to dream away. We are legends every day. That's what she told me. Turn your magic on to me, she'd say. Everything you want to dream away. Under this pressure, under this weight, we are diamonds. And I feel my heart beating. I feel my heart underneath my skin. I feel my heart beating. You make me feel like I'm alive again. This adventure, oh then and if we've only got this life, you get me through.